Fala, meus queridos, hoje eu estou aqui com um novo jogo no canal, que é o Fish Feed and Grow. Recentemente eu comecei a jogar esse jogo e me interessei bastante em trazer para vocês aqui no canal, tá? Então eu espero que vocês gostem. Se vocês gostarem, pode virar aí uma nova série aqui no canal, beleza? Então já vamos lá. Bom, pessoal, estamos aqui no modo single player. Aqui de cara nós temos aqui os mapas, tá? Temos aqui a river, né, o rio, o pântano, se não me engano isso aqui é o mar aberto, tá? E o que é o Great? O Great é basicamente o oceano, né, o mar aberto, assim como esse aqui, só que com mais criaturas do que esses outros modos aqui. Por exemplo, além das criaturas que existem hoje, existem também as criaturas pré-históricas, como Megalodon, Estichossauro e vários outros, beleza? E bom, no vídeo de hoje eu vou começar aqui no River, no modo Survival. E daqui a pouco, ainda hoje, no vídeo de hoje, eu vou jogar um pouquinho aqui com alguma criatura, tá? Então vamos começar aqui no rio. Muito bem, estamos aqui com a seleção dos nossos peixes. Eu vou pegar esse aqui, ó, que parece ser o mais forte. Aqui em Fish Select tem aqui alguns peixes que a gente não tem desbloqueado, obviamente. Temos que desbloquear para isso. Então, vamos lá, vou pegar esse aqui. Boa. Agora a gente tá aqui no ovinho, ó. Temos que quebrar o ovo. Bora. E boa. Nascemos e olha o calango olhudo que a gente é. Meu Deus do céu. Bom, tem aqui, ó, uns peixes que é da mesma espécie que a gente. Quando a gente crescer, a gente vai ficar desse tamanho. Estão olhando pra parede, né? Não sei o que eles estão fazendo. Mas vamos lá, vamos tentar sair desse buraco aqui, ó. Eu e meu irmão. Meu irmão aqui, cadê meu irmão? Aquele aqui, ó. Meu irmão explorador aqui, ó. A gente vai sair. Beleza? E bom, nosso objetivo é basicamente comer e crescer. É basicamente, literalmente, o nome do jogo até. Ó, tem um bicho aqui, ó. Um caramujo. Um caracol, né? Não é caramujo, é caracol. Vamos pegar. Filho da mãe, comeu meu caramujo. Ah, mas tem um bichinho aqui, ó. Cadê? Eita. Ai, meu Deus. Socorro. Esse bicho aqui não é da minha espécie, não, mano. Sei de perto. Sei de perto, ó. Ó. Tomar muito cuidado, ainda mais que a gente é muito pequeno. Temos que chegar ali no nível 4 pra poder crescer e ficar adulto, né? A gente não é adulto ainda. Ai! Caramba! Que medo que isso dá! Olá! Eu vim te comer. Vem cá. Eu sou muito ruim, pessoal, nesse jogo. Foi mal. Eita. Tem um peixe aqui, perigoso. Ah! Tá trancado, velho. Nossa, não passa nem Wi-Fi. Ele me engoliu inteiro! Filho da mãe, cara! Eu tô no meio de uma correnteza do rio. Tem peixe aqui, né, meu amigo? Aqui, ó. Esse aqui é da minha família, ó. Esse peixe aqui. Pelo menos eu acho que é. Ó, tão comendo aqui, ó. Vamos tentar pegar um pouquinho. Nossa, não consegui pegar nem um pouquinho. Ai, inimigo não. Tocou musiquinha, não é amigo. Calma, ó, tá cheio aqui, ó. Come. Ah! Meu Deus, eu tava perto de pegar nível 4. Deixa um pouquinho pra mim. Aí. Deixa um pouquinho pra mim. Poxa. Tá, mas tá de boa. Eu tô andando aqui junto com uma da minha espécie. A gente é basicamente um dos espécies mais fortes aqui do local. E junto com eles eu tô conseguindo chegar no nível 4 rapidinho. Então vou ficar andando junto com esse aqui, ó. Olha, ele vai caçar de novo. Ele vai caçar, ó. Ó, já comeu. Calma, deixa eu pegar um pouquinho. Nossa, peguei quase nada. Outra. Meu Deus, tem outro peixe aqui. Mata ele. Nós vamos comer. Aí, boa. Deixa eu comer um pouquinho. Ai, deixa eu comer aqui um pouquinho, por favor. Aí, come, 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 come. Rápido. Aí, pega e leva. Calma, tem outra partezinha aqui. Tá cheia.
divide comigo. Vou pegar essa outra partinha que é mais fácil de quebrar. Eu não consigo carregar. É muito grande. Então, vamos destruir. Não, deixa eu comer. Caraca, vai ficar difícil de conviver com vocês. Vocês não dividem. Ensina a criança a dividir desde pequena. Aqui, ó. Comi. Pronto. Não é o suficiente, né? Mas... Peraí, isso aqui não é minha família, não. Ué? Cadê meu parente? Me abandonou? Ah, tá aqui, ó. Boa. Pelo menos eu acho que é ele, né? Eu não tô gravando os peixes direito. Ah, ele mesmo. Beleza. Ó, ó, ele vai caçar de novo. Não caçou, não. Meu Deus, ele me tá no meio da correnteza e nem pra arranjar uma comidinha. Come aí, ó, o tamanho dos peixes. Ai, eu tô indo pro meio deles. Tá atacando! Meu Deus! Onde é que tem mais peixes aqui pra me comer? Eu não tô achando. Ah, mais umzinho aqui. Comi. Opa! Crescemos! Boa! Aê, fi! Olha só o nosso peixão aqui, ó. Olha! Meu Deus! Vou comer aqui agora. Agora eu sou poderoso. Nem tanto que eu tô nível 4, né? Mas tudo bem. Agora eu já tenho mais proteção, né? No caso. Agora eu posso... Ah lá, esses bichos me perseguiram um tempão. Será que eu já posso bater de frente com esses aqui? Esses aqui são médios, né? Ó, eles já fogem de mim. Vem, vem, vem. Fugiu, fugiu. Boa. Caraca, a gente é muito monstro, hein? Ó, ó a nossa boca. Poderosa. Ó, tem outros peixes aqui, ó. Ó, esses aqui já são mais fortes, ó. Tem um cardumão. Ó, o tanto de comida que eles têm. Caraca, é um cardume mesmo. Você é alvo já. Ai! Meu Deus! Socorro! E eu tô sem energia. E aqui é correnteza. Eu não consigo nem andar direito. Só nadar. Não ando. Meu Deus. Muito bem, estamos aqui naquele outro modo que é o Great. Tá, que eu falei que eu ia jogar um pouquinho com vocês. Ó, temos muitos peixes aqui pra gente poder escolher, ó. Criaturas aquáticas também que estão aqui pra, ó. Essa aqui, ó. O Estichossauro. Vamos ver aqui o que mais tem, ó. O Dunkleosteus e outros aqui que ainda não desbloqueei. Beleza? Bom, eu vou jogar hoje com o Estichossauro porque eu achei ele bem interessante. Eu vi que ele foi a última atualização que teve no jogo. Então eu quero jogar bastante com ele. Mas aí vem aquela pergunta, né? Ele custa 85 moedas, como vocês estão vendo aqui, é 85 moedinha pra deter ele. E eu tô com zero, então como é que eu vou jogar com ele? É só você clicar a tecla L mais I. Olha lá, ó, as moedinhas subindo. Viram? Isso daí não é hacker, não é nada, isso daqui é algo que os desenvolvedores colocaram. Então você que joga tem acesso a isso. Beleza? Então, vamos lá, jogar aqui com o Esticho e vamos lá. Muito bem, estamos aqui com o nosso Estichossauro. Olha só como que ele é bonito, ó. Monstruosidade. Tem outros da minha família aqui, ó, ali embaixo. Deixa eu ir atrás dela ali. Ih, não é não, é um Dunkleosteus. Ah, mas tem um peixe que dá pra me comer ali. Ah, tá, só que tá muito perto. Ali, outro Esticho aqui, ó. Cara, que é bem escuro. Quanto mais fundo, menos luz, né? O que você tá fazendo aí, cara? Tá comendo os caranguejos? Deixa eu sair daqui um pouco. Vamos subir aqui um pouquinho pra luz, ver se tem algum peixe pra gente poder comer aqui por enquanto. Ó, ali embaixo tem, ó. Tubarões. Vou comer tudo. Ai, toma. Morde, eu não tô conseguindo acertar. Ai. Calma. Vocês vão morrer tudo, cara. Vocês vão morrer todo mundo. Tom. Aí, boa. Come. Sai. Ah, não. Roubou minha comida. Falta aqui.
É bem difícil de acertar, não, não é muito fácil. E, meu Deus, olha, tá atacando meu irmão! Toma! Ai, é muito forte! Vai pra trás! Calma, ele não tá me, ele tá me errando. Ih, meu Deus, agora é eu e ele. Ai, meu Deus, ele é muito forte. Toma. Ai, ele é muito forte. Ai, vaza. Ai, vaza, vaza, vaza. Ai, tem outro aqui. Sai. Me larga, meu Deus do céu. Eu prometo, me matou. Ai, meu Deus. Não, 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 por favor. Não, Megalodon. Me solta. Me solta, Megalodon. Não. Levou meus tichos embora. Caramba, eu já tava no nível 18. Fiquei muito tempo tentando crescer. Muito bem. Já tô aqui no nível 12 novamente, né? Agora não tô tanto quanto antes, mas consegui upar ele um pouquinho jogando aqui algum tempinho. E tô tentando encontrar. Ó, tem um tanque dos teus aqui, ó. Não sei se ele é muito forte, mas eu vou tentar comer ele. Calma aí. Toma daqueles seus. Toma. Vai, mata. Morreu. Agora é só eu quebrar ele aqui pra comer. Pronto. E caraca, ele é bem ruimzinho de quebrar, hein. Bora. Caramba, mano, tá ruim aqui pra mim. Bora, aí. Agora vamos pegar aqui toda a comida. Pronto. E agora eu tenho que subir pra respirar. Sobe. Sobe pra respirar. Ai, sobe. Sobe. E pronto. Nós temos que subir, que às vezes aparece o pulmãozinho ali no cantinho, que nosso esticho tem que ir respirar um pouquinho. Meu Deus do céu. Vaza. Só vai, olha isso. Tão tudo. Ó, tem outro esticho aqui, deixa eu comer. Come rápido, come. Eu consegui ponto. Vai, come comida. Come. Ai, eu tô aqui já. Meu Deus. Tom. Acho que eu sou mais forte que eles, hein. Eu acho que eu sou mais forte que eles. Ele tá só virando, ó. Tá só virando pra mim. Calma. Morde. Caramba. Toma. E morreu. Ó, tem como levar ele agora, ó. Ou soltá-lo. Pra deixar ele morto. O tamanho da boca dele. Deixa eu terminar de matar ele aqui. Agora, vou levar ele pra cá. Pra terminar de devorar ele. Bora. Come. Epa, tem um bicho aqui. Acho que não. Vamos comer aqui um pouquinho então, bora. Aí, ó, bora pegar tudo. Ó, nível 21 já, hein, pessoal. 21. Mas, pessoal, esse aqui foi o vídeo de hoje, tá? Foi só pra gente jogar um pouco aí com algumas criaturas e conhecer também aí o Fish Feeding Grow. Se vocês gostaram, vai ter muito mais, beleza, aí no canal. Então, só vocês deixarem nos comentários se vocês gostaram ou não, tá? Então, muito obrigado por terem assistido. Valeu, até mais e tchau.